Clé, você aceita se casar com o Dylan? Aceito, vamos comer? Dylan, você aceita se casar com o Clé? Aceito. E agora, vamos comer? Pode beijar a noiva. Que beija nada, eu já beijo ele todo dia, eu quero comer bolo. Dylan, você aceita se casar com o Clé? Aceito. Por que você demorou pra responder? Eu não demorei pra responder. Você demorou sim, você não quer mais casar comigo? Vai começar a fazer drama? Eu não tô fazendo drama. Você tá triste? Não, por quê? Tá séria? Pô, eu tô num casamento, eu não tô num circo pra ficar relinchando feito uma égua. Gente, delicada como um coice. Delicada como um coice e doce como um limão, você ainda não viu nada.